Glória a Deus, amém. Vamos abrir Salmo 111. Amém. Louvai ao Senhor de todo o coração, darei graças ao Senhor, no concílio dos retos e na congregação. Grandes são as obras do Senhor, e para serem estudadas por todos que nelas se comprazem. Glória e majestade há em sua obra, e a sua justiça permanece para sempre. Ele fez memoráveis as suas maravilhas. Compassivo e misericordioso é o Senhor. Dá mantimento aos que o temem, lembra-se sempre do seu pacto. Mostrou ao seu povo o poder das suas obras, dando-lhe a herança das nações. As obras das suas mãos são verdade e justiça. Fiéis são todos os seus preceitos. Firmados estão para todos sempre. São feitos em verdade e retidão. Enviou o seu povo à redenção. Ordenou para sempre o seu pacto. Santo e reverendo é o seu nome. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Tem bom entendimento todos os que cumprem os seus preceitos. O seu louvor subsiste para sempre. Amém. Ó Pai, nós te louvamos, ó Pai, por essa noite. Te louvamos, ó Pai, por cada um que está aqui buscando a tua presença, buscando a tua face, ó Pai. Nós te louvamos por aqueles que também estão a caminho, ó Pai, porque precisam e buscam algo do Senhor. Que essa noite, ó Pai, o Senhor possa falar com cada um de nós, ó Pai. O Senhor possa cuidar, ó Pai, e trazer uma palavra viva para o aquecimento dos nossos corações, ó Pai, e o entendimento da nossa alma, ó Pai. Em nome de Jesus, nós declaramos, ó Pai, que dependemos do Senhor. Declaramos que dependemos do Seu Santo Espírito, ó Pai, em nossas vidas, ó Pai. Declaramos, ó Pai, que dependemos do mover, ó Pai, do Senhor aqui essa noite, ó Pai. Fala conosco, Senhor. Fala através da adoração, fala através da palavra, ó Pai. Fala, ó Pai, aquilo que os nossos corações anseiam e aquilo que o Senhor precisa ensinar ao Teu povo, ó Pai. Nós te louvamos, ó Pai, por cada um que se desprendeu, ó Pai, de estar aqui essa noite. Que a bênção do Senhor esteja sobre aqueles, ó Pai, que aqui estão, ó Pai. Nós abençoamos também aqueles que estão agora, ó Pai, online ou através da gravação desse culto, ó Pai, estão ali nos assistindo. Que o Senhor possa chegar até eles com o Teu Santo Espírito, tocando, ó Pai, trabalhando nos corações e nas vidas, assim como o Senhor fará aqui essa noite. Te louvamos por esse momento, ó Pai, e declaramos que grande, grande, grande é o Senhor sobre nossas vidas, em nome de Jesus. Amém. Tudo está preparado aqui, a casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez chegar. Os filhos já estão chegando aqui. Agora somos dois ou três ou mais. Encontro meu coração disposto a por ti. Todos os versos e canções eu consegui cantar, todas as vezes interpretar. Só quero te falar, teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio.
amém, amém. Tudo está preparado. A casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez chegar. Os filhos já estão chegando aqui. Agora somos dois ou três ou mais. Encontro meu coração disposto a queimar por ti. Todos os versos e canções que eu consegui cantar, todas as vezes interpretar, só quero te falar. Teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder, amém, amém. Teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder, amém, amém. O Senhor Jesus está aqui neste lugar. Aleluia! Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como Jesus. Só tu és santo. Só tu és. Só tu és. Afeições por mim, não consigo me esconder, oh não, não consigo mais temer. O véu já se rasgou, o caminho você trilhou para me aproximar de ti. Poder te contemplar, poder te
contemplar. Sim, quero sentir tuas afeições por mim. Não consigo me esconder, oh não. Não consigo mais temer. Mais temer. O véu já se rasgou, o caminho você trilhou para me aproximar de ti. Deixa contemplar. Quando eu te vejo, eu percebo algo diferente em mim. Quando te contemplo, eu me torno cada vez mais semelhante a ti. Quando eu te vejo, eu percebo algo diferente em mim. Quando te contemplo, eu me torno cada vez mais semelhante a ti. Levante suas mãos e diga assim, ó. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Diga pra ele essa noite. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Diga isso. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. O que é que os anjos veem? O que é que os anjos vêm e o fazem cantar santo? O que é que os anjos vêm e os fazem se prostrar? O que é que os anjos vêm e os fazem cantar santo? Eu quero olhar a face do meu Criador. Quero olhar a face daquele que primeiro me amou. Eu quero olhar a face do meu Criador. Quero olhar a face daquele que primeiro me amou. Coloca a mão no seu coração. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Eu só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Deixa o céu descer na terra.
céus, deixa o céu descer, deixa o céu descer, deixa o céu descer, deixa o céu descer. Levante suas mãos e diga: deixa o céu descer, deixa o céu descer, deixa o céu descer, e deixa, deixa o céu descer. Declare: Deus, que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, e não deixei-nos cair em tentação, porque teu é o reino, teu é o reino, teu é o poder, teu é o reino, aleluias, é tudo para ele, é tudo para ele. Adoração, louvor, a voz, os instrumentos, tudo é pra Ele. Aleluia! Teu é o reino. Seus olhos fechados. Não há nada igual, não há nada melhor a que se comparar a esperança viva. Tua presença. Doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença, eu provei e vi, eu provei e vi o mais doce amor. Liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença, vamos declarar, Santo Espírito,
Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Semos inundados por tua glória, Senhor. Não há nada melhor a que se comparar a esperança viva. Tua presença, eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença, Santo Espírito, Santo Espírito, és bem-vindo. Vem inundar, vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Quão real é tua presença. Vamos provar da tua glória e bondade. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar da tua glória e bondade. Mais uma vez. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar da tua glória e bondade. Vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar da tua glória e bondade, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Mudar, encher este lugar. Desejo do meu coração. Semos inundados por tua glória, Senhor. Tua glória, queremos ser inundados da presença do teu Santo Espírito. Te louvamos, te glorificamos, exaltamos, Senhor. Tu és a
razão de estarmos aqui, Jesus. É a Ti, Senhor. É a Ti que nós viemos adorar. É para Ti, Senhor, este culto. Este culto é para Ti, Senhor. Nós Te louvamos, nós Te glorificamos e Te exaltamos. E com a Tua presença, Senhor, e com a Tua glória, Senhor, sobre a vida de cada um de nós, Senhor. Que ninguém venha sair daqui da mesma forma que entrou, mas todos sejam tocados, transformados pela Tua presença, pela Tua glória, pela Tua palavra. Se exaltado, Senhor Jesus, se glorificado e exaltado. Te adoramos, Pai. Te adoramos, Pai. Seja entronizado, Senhor, em meio aos louvores do Teu povo. Nós Te glorificamos, Te exaltamos, Senhor. Te agradecemos pela oportunidade que temos de estar em Tua presença. Através do Teu Filho amado, do sangue derramado na cruz, nós temos, Senhor, acesso ao trono da glória, ao trono da graça. Louvado e adorado seja o Teu santo nome, Deus. Toma o Teu lugar, toma o Teu lugar. Tem liberdade em nosso meio, Espírito Santo. Liberdade em nosso meio, fala conosco, cada um de nós, completa a cada dia a boa obra que o Senhor começou em nossas vidas. Nós Te glorificamos, Jesus, Te exaltamos, nome sobre todo nome é o Teu, seja adorado e glorificado. Dê a Ele um forte aplauso, Ele que é digno de receber toda honra, toda glória, todo louvor e poder, aleluia. Aleluia, glória a Deus, glória a Deus, amados. Eu acho que eu estou precisando, não sei, de um pouco de retorno. No PA tá bom. Vocês me ouvem bem? Aí embaixo? Aí, então é aqui que está faltando retorno. Vê se está ligado esse aí, do ladinho. Está tudo? Oh, aleluia, glória a Deus, amados. Permita-me conhecer se, ao caso, está alguém nos visitando pela primeira vez, levanta a mão. Todos já vêm à casa, temos um casal aqui, mais alguém visitando, glória a Deus. Sintam-se bem-vindos, sintam-se na casa do Pai, recebam o nosso abraço, é uma alegria tê-los conosco. Me chamo Pedro, pastor Pedro, pastora Marlene, minha esposa, possa ser a primeira de muitas vezes. Te convido a conhecer a programação da igreja brevemente, que a gente vai falar. Nós temos nossos Connect Groups todas as terças-feiras. O que é isso? São as reuniões nos lares, onde há uma liderança que acompanha, está mais próximo de cada um dos irmãos. Propriamente, normalmente, você frequenta próximo da sua casa, mas se for o caso de não ter nenhuma, temos ainda a célula online também. Algumas às 20, outras às 23. Eu te convido, através das redes sociais da igreja, procurar lá no link da bio no Instagram, @ Bola de Neve Lisboa, você pode encontrar esses endereços dos Connect Groups e também toda a programação da igreja. A melhor forma de você conhecer, já aproveita, já segue as redes sociais na igreja, Instagram, Facebook, aproveita, compartilha as palavras, toda a programação. E ali também tem um grupo que se chama Bola Info, também você encontra esse link na bio do Instagram, tá? E aí você pode entrar nesse grupo do WhatsApp. Ele é um grupo unidirecional. O que significa isso? Que somente o Ministério de Informação da Igreja que manda mensagem, não é aquele grupo que todo mundo fica enviando mensagem. É um grupo onde somente o Ministério da Comunicação da Igreja vai te enviar programação semanal. E aí você pode ficar também a par de tudo que está acontecendo. Às sextas-feiras, das 19h30 às 23h, nós temos aqui na casa turno de oração e adoração, e também estudo da palavra. Fique à vontade para chegar, se de repente não pode chegar às 7h30, não tem problema, chegar às 8h30, o horário que der para você chegar, e também se precisar sair mais cedo, você pode ficar à vontade, mas compareça, faça parte. E domingos nós temos os cultos às 10 da manhã, às 18 horas também, culto dos jovens aos sábados às 17 horas. E acho que foi tudo, não é isso? De programação da igreja. Então te convido a conhecer melhor aí a programação. Tinha mais alguma coisa para falar? Não? De recados foi tudo? Então glória a Deus. Vamos aqui abrir a nossa. Projeta, por favor, Gênesis capítulo 28, versículo 20.
Eu anteriormente já ministrei os dízimos e ofertas a respeito de como Abraão, ele dá o dízimo, né, anterior mesmo à lei, ele dá o dízimo a Melquisedeque, que tipifica Jesus Cristo. E eu falei 28, né? Isso mesmo, 28, versículo 20. E também na descendência de Abraão, Isaac e Jacó aprenderam com Abraão a respeito de serem dizimistas e ofertantes. E hoje eu quero falar algo que está dentro do contexto do que nós vamos ler aqui, o entendimento de Jacó a respeito dos dízimos e ofertas. Faz o seguinte, vai no versículo 13, por favor. Vai no 12 anterior, só para vocês entenderem, senão vai ficar fora do contexto. Jacó sonhou, e eis era posta na terra uma escada, cujo topo tocava nos céus, e eis que os anjos de Deus subiam e desciam por ela, e eis que o Senhor estava em cima dela e disse: eu sou o Senhor, o Deus de Abraão, teu pai, e o Deus de Isaac. Esta terra em que estás deitado, te darei a ti e a tua semente, a tua descendência, e a ti e a tua semente será como pó da terra, e estender-se-ão ao ocidente, ao oriente, ao norte, ao sul, e em ti e na terra, e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. E eis que estou contigo e te guardarei por onde quer que fores, e te farei tornar a esta terra, porque te não deixarei até que te haja feito o que te tenho dito. Acordado, pois, Jacó do seu sono, disse: na verdade, o Senhor está neste lugar, e eu não sabia. E temeu e disse: quão terrível é este lugar! Este não é outro lugar, senão a casa de Deus, e esta é a porta dos céus. Então levantou-se Jacó pela manhã de madrugada, e tomou a pedra que tinha posto por sua cabeceira e a pôs por coluna, e derramou o azeite em cima dela, e chamou o nome daquele lugar Betel, o nome, porém, daquela cidade dantes era Luz. E Jacó fez um voto, preste atenção agora, dizendo: se Deus for comigo e me guardar nesta viagem que faço, e me der pão para comer e vestes para vestir, e eu em paz tornar à casa de meu pai, o Senhor será o meu Deus, e esta pedra que tenho posto por coluna será a casa de Deus, e de tudo quanto me deres, certamente te darei o dízimo. Glória a Deus. Amados, aqui Deus lembra a Jacó a promessa que havia dado a seu pai, Abraão. Deus é um Deus de geração, Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. E poderíamos até entrar no contexto do que está acontecendo na Terra Santa, né, em Israel, nos dias de hoje, mas só para, aproveitando o ensejo desse texto, a gente vê que essa região, ainda que muito se diga de quem é o direito, a posse da terra, toda a terra é do Senhor, amém? Ele é o dono do ouro e da prata, e Ele dá a quem Ele quer. E aqui no texto, Deus prometeu, nos lembra que prometeu a Abraão e a sua descendência. Então, de certa forma também, muito do que está acontecendo é devido à descendência de Abraão, não só Isaac, mas também Ismael. Mas não é o contexto aqui. O que eu quero te chamar a atenção é para algo que está implícito na postura de Jacó, quando ele faz um voto com Deus. Deus tampouco pede a ele os dízimos e ofertas, como tampouco Melquisedeque pediu, Melquisedeque tipificando a Jesus Cristo, pediu quando Abraão entregou a ele. Entretanto, não só Abraão, mas Isaac foi muito próspero, também Jacó. E aqui Jacó está passando por um recomeço na sua vida, e ele está peregrinando,
E ele tem essa promessa da parte de Deus. E ele faz um voto com Deus. E eu acho interessante esse voto com Deus, porque ele tem implícito algo que nós falaremos hoje também durante a pregação. Se chama mentalidade de crescimento. Ele está no deserto. O que ele usa como cabeceira é uma pedra. E no entanto, ele não se detém pelas condições que o cercam. Ele se agarra numa promessa, a promessa de Deus. Eu não sei se você sabe, mas tem cerca de 8 mil promessas incondicionais na Bíblia. Você sabia? Sabe o que é promessa incondicional? Porque existem promessas condicionais e incondicionais. E o fato é que ele faz um voto com Deus, e Deus não colocou condição para abençoá-lo, tampouco a condição dos dízimos e das ofertas. No entanto, mais tarde, os dízimos e ofertas vêm ser estabelecidos como um princípio espiritual. Está em inúmeras passagens da Bíblia. O texto mais conhecido é o de Malaquias 3, que você conhece muito bem. E ali Deus diz: trazei todos os dízimos à casa do tesouro e fazei prova de mim, e verei se eu não abrirei as comportas dos céus. Comportas dos céus te parece algo como escassez? Necessidade? Não, é abundância. O reino de Deus, ele é abundante, porque Deus é dono do ouro e da prata. E Jacó, ele teve esse discernimento, partindo do nada, do zero, uma pedra como cabeceira, na qual ele dormiu no deserto. Ele faz um voto com Deus: de tudo quanto me deres, certamente te darei o dízimo. E antes de dizer isso, ele fala das necessidades básicas. Você prestou atenção? Olha só o que ele fala: se Deus for comigo e me guardar nesta viagem que faço, me der o pão para comer, o pão de cada dia, e vestes para vestir, e em paz eu voltar à casa de meu pai. Ele pede coisas básicas: pão para comer e vestes. Talvez você passe por períodos da sua vida em que te falte muita coisa, mas Deus não te deixa passar necessidade. Jesus nos ensinou a não nos preocuparmos com o que haveremos de comer, de vestir, porque Deus é um Pai bom e sabe nos dar boas coisas. Mas há também implícito em todo o ensino a respeito do reino de Deus a prosperidade, ainda que você não precise dela para se sentir amado por Deus, querido, porque Ele já te deu tudo e o melhor que você podia obter, que é a vida eterna, através de Jesus como sacrifício. Entretanto, ainda que nós venhamos a ter nossas necessidades básicas suprimidas, jamais devemos nos esquecer que há à nossa disposição bênçãos da parte de Deus nas regiões celestiais, a ponto de Deus dizer: fazei prova de mim e verei se eu não abrirei a comporta do céu. Comporta do céu está falando de Deus derramar uma medida recalcada, sacudida e transbordante, em que outro texto vai dizer: se encherão os teus celeiros e transbordarão os teus lagares. Jacó, ele teve esse discernimento e ele disse: de tudo quanto me deres. Ele abordou as questões básicas, pão para comer e veste, mas de tudo quanto me deres, Senhor, eu te darei o dízimo. Precisamos entender o reino de Deus como um reino próspero. Precisamos entender que o crescimento também da parte financeira, ele está atrelado a um crescimento espiritual, de entendimento e discernimento. Muitas vezes nos perguntamos:
porque ainda não, porque ainda não prosperamos. Talvez muitas vezes observando ímpios, pessoas que não têm a Deus, que não têm propósitos de cumprir a vontade de Deus, seja através de dízimos e ofertas prosperando, e ao vermos isso, questionamos por que os ímpios prosperam e nós não. E o fato é que muitos prosperam e não têm a Deus. Entretanto, quando nós temos Deus, nós temos que ter uma mentalidade de crescimento, porque Deus, sendo bom e um Pai zeloso, Ele sabe o que precisamos, quando precisamos e da forma como precisamos. Então, o que nós precisamos entender é que, ainda que passando por desertos, e ainda que tendo períodos em que somente aquelas necessidades, e Deus não permite que nós venhamos a passar, sejam supridas, há à disposição, à disponibilidade de cada um de nós, um reino abundante. E para isso precisamos nos desenvolver e crescer espiritualmente. Os dízimos e ofertas fazem parte dessa compreensão, desse entendimento, porque esse é o voto que Jacó faz. Eu trago dentro desse contexto, esse é o voto que Jacó faz: de tudo quanto me deres, te darei o dízimo. É mais ou menos como dizer assim: sendo nós cristãos, servos de Deus, e ao tomarmos o entendimento da abundância do reino de Deus, nos comprometemos, como Jacó, a sermos fiéis nos dízimos e ofertas, Deus olha e vê um coração disposto a semear no reino de Deus. Então Ele vê maturidade para lidar com as riquezas. Ou seja, em outras palavras, o dinheiro não se torna o teu senhor, porque o dinheiro é um péssimo senhor, mas é um bom servo. O dinheiro deve nos servir e servir ao reino de Deus. Quando temos essa consciência, atingimos essa maturidade, Deus começa a enxergar a possibilidade de nos abençoar cada vez mais, porque, ouça algo, Deus jamais vai querer te perder, ou a mim, ou qualquer um de nós, para as riquezas. Por isso, tenha mentalidade de crescimento, não só financeiro, mas principalmente espiritual, para obter uma maturidade, saber lidar com os recursos financeiros e entender que Ele, sendo o dono do ouro da prata, é Ele que dá ordem para que se abra a comporta do céu sobre a sua vida, para te abençoar e você prosperar, mas que o seu coração jamais seja posto nas riquezas. Antes, você tenha essa mentalidade de crescimento enquanto prosperidade, com propósitos espirituais, em nome de Jesus. É assim que eu te convido, enquanto adoramos, a trazer o teu dízimo, a tua oferta ao gasofilácio, conforme Deus propôs no teu coração, não por necessidade ou com tristeza, mas com alegria e amor. Faça isso em nome de Jesus. Meu Senhor, as chamas, seu exército poderoso, sua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o cântico da vitória. Glória a Deus, vencemos a batalha. Toda arma contra nós perecerá. O nosso general é Cristo. Seguimos os seus passos. Nenhum inimigo nos resistirá. O nosso general é Cristo. Seguimos os seus passos. Nenhum inimigo nos resistirá. O nosso general é Cristo. Seguimos os seus passos. Nenhum inimigo nos resistirá. Aleluia. Glória a Deus. Aplauda ao Senhor. Ele é o nosso general. Estende para cá a tua mão, vamos orar. Senhor, nós te louvamos, nós te glorificamos, te agradecemos pela oportunidade que temos, Senhor, de sermos abençoados, Pai.
em te adorar, Senhor Deus, através dos recursos, porque os dízimos e ofertas, Senhor, são também uma extensão da nossa adoração a Ti, o de um reconhecimento de que Teu é o ouro, Tu é a prata, tudo que temos e somos pertence a Ti, de tal maneira que a Tua palavra diz: quem é o homem para que te dê algo? Antes de Ti, por Ti e para Ti são todas as coisas. É assim, Senhor, que depositado nesse gasofilácio não está uma importância financeira dada, mas, Senhor, principalmente o coração dos Teus filhos, o coração, Senhor, daqueles que entendem, Senhor, que Tu és um Deus Pai, que cuida de cada um de nós, não só das necessidades básicas, mas também, Senhor, tem a disponibilidade dos filhos, o reino e a prosperidade do reino, em abundância. Senhor, nós te pedimos que se cumpra a Tua palavra que está em Malaquias 3, Pai, que em nome de Jesus, ao fazer prova, confesse, meu Deus, da Tua liberalidade, Senhor, da Tua prosperidade, do Teu reino, Senhor, sobre as nossas vidas, Teus filhos e filhas, Senhor, venham ver, Senhor Deus, os Seus lagares transbordando, Senhor, em nome de Jesus, os Seus celeiros cheios, Pai, que sejam supridas ou suprimidas, não só, Senhor, as necessidades básicas, o pão de cada dia, das vestes, mas aquele, Senhor, que entendendo, Senhor, alcançando a maturidade, o crescimento, Senhor, de jamais colocar, Senhor, no coração as riquezas, ou colocar nas riquezas o seu coração, Senhor, possam prosperar, Senhor Deus, é assim, Senhor Deus, também o Teu reino, Senhor, possa ser alargado, porque através desses recursos, Senhor, se alargam as estacas do Teu reino, igrejas, Senhor, podem ser plantadas, esta igreja, Senhor, pode estar aberta, e na verdade, Senhor, através, Senhor Deus, do coração, Senhor Deus, generoso de muitos, Senhor Deus, que contribuem para que nós possamos estar aqui, Senhor, nesta nação, como igreja, e ter essas portas abertas. Agradecemos, Senhor, por cada uma das vidas, Senhor Deus, que têm sido fiéis a Ti nos dízimos e ofertas. Prospera, Senhor Deus, todos aqueles que têm semeado, Senhor, no Teu reino, para que, Senhor, nós possamos seguir adiante, pregando a Tua palavra, Senhor, e vendo vidas serem alcançadas, Pai. Esses recursos se convertam em vidas, Senhor, sendo alcançadas para o Teu reino, para estar contigo na eternidade. Dá, Senhor, sabedoria na administração desses recursos, seja com temor e tremor, possível fazer muito mais do que naturalmente seríamos capazes de fazer. E aquele, Senhor, que dependendo de metas, clientes, contratos, pacientes, Senhor, venha ver a sua vida prosperar de maneira sobrenatural, Pai, através de projetos, planos, Senhor Deus, e tantas, Pai, bênçãos que Tu tens para derramar na vida de cada um dos Teus filhos. Venha, Senhor, sobre a vida de cada um, de tal maneira que todos vejam que não foi na força do braço, mas o Teu poder e a Tua glória sobre a vida de cada um de nós e da Tua igreja. É o que nós te pedimos, já te agradecendo em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Pode ser depois, né? Aleluia. Glória a Deus, amados. Das últimas vezes que eu cá estive, falamos sobre garra espiritual. Quantos estavam aqui e estão lembrados? Garra espiritual, aleluia. Começamos mencionando esse tema e vimos que no contexto de alcançarmos sucesso em nossas vidas, nas diferentes áreas, nas mais variadas áreas, é necessário esse componente que nós chamamos de garra espiritual. E vimos que dentro do contexto de uma garra espiritual, o esforço ele é extremamente importante. Mergulhamos na passagem de Josué capítulo 1, em que Deus convida Josué a se esforçar e ter bom ânimo. Esforça-te e tem bom ânimo. Eu brinquei inclusive da última vez que a gente fez até uma conta matemática sobre o sucesso envolvendo o esforço. Quantos estão lembrados? Né? Levado ao cubo, foi literalmente uma conta matemática. Eu te convido a procurar aí essa palavra no YouTube, eu nem lembro mais que data foi. Depois nós vimos através, logo em seguida, vimos através da vida do apóstolo Paulo, a importância de nos predeterminarmos a ir até o fim. Quando você pensa em garra,
aí falando no contexto, uma garra espiritual. O que, que você acha da vida do apóstolo Paulo? Ele tinha garra ou não? Com certeza. Vimos como ele combateu o bom combate, como ele guardou a sua fé, como ele completou a sua carreira. Vimos que para isso precisamos estar predeterminados a não desistir. Alguém que começando uma corrida, como também o apóstolo Paulo se referiu, não começa, não é bem sucedido se começar uma maratona correndo disparado, como se fosse correr 100 metros rasos. A vida de sucesso é uma vida de maratona, é de longas caminhadas e corridas. Então, nós vimos como podemos e devemos nos comprometer a não desistir. Hoje nós vamos ver a importância da perseverança, e como nós nos referimos já desde os dízimos e ofertas, não só a importância da perseverança, mas de uma mentalidade de crescimento para desenvolvermos essa garra espiritual. Então, a melhor forma de você desenvolver essa garra espiritual é através da compreensão da palavra de Deus. Vamos no mesmo livro de Gênesis, porém alguns capítulos anteriores aí, capítulo 26, versículo 18. Põe no 17. Por favor, 26, 17. Gênesis 26, 17. Diz assim: então Isaac foi-se dali e fez o seu assento no vale de Gerar e habitou lá. E tornou Isaac e cavou os poços de água que cavaram nos dias de Abraão, seu pai, e que os filisteus taparam depois da morte de Abraão, e chamou-os pelos nomes que o chamara seu pai. Cavaram, pois, os servos de Isaac naquele vale e acharam ali um poço de águas vivas. E os pastores de Gerar porfiaram, brigaram, com os pastores de Isaac, dizendo: esta água é nossa. Por isso chamou o nome daquele poço Ezeque, porque contenderam com ele. Então cavaram outro poço e também porfiaram sobre ele, por isso chamou o seu nome de Sitna. E partiu dali e cavou outro poço e não porfiaram sobre ele, por isso chamou o seu nome de Riobote e disse: porque agora largou o Senhor e crescemos nesta terra. Depois subiu dali a Berseba e apareceu-lhe o Senhor naquela mesma noite e disse: eu sou o Deus de Abraão, teu pai, não temas, porque eu sou contigo, e abençoar-te-ei e multiplicarei a tua semente por amor de Abraão, meu servo. Então edificou ali um altar, invocou o nome do Senhor e armou ali a sua tenda, e os seus servos e os servos de Isaac cavaram ali um poço. Até aí. Note que o contexto das palavras do Senhor para Isaac foi muito semelhante ao contexto do que nós acabamos de ler na palavra dos dízimos e ofertas, mas para Jacó. Deus é um Deus de geração, Deus é um Deus geracional, Deus de Abraão, de Isaac e Jacó. Em Abraão são benditas todas as famílias da terra. E através de Jesus Cristo, eu e você, ainda que não tendo, não sabemos, não sei se você sabe, muitos podem ter e não sabem, descendência, serem descendentes de Abraão, mas ainda que não sendo descendente de Abraão, ainda que sendo gentil, todos nós temos acesso às bênçãos celestiais, porque somos co-herdeiros em Cristo Jesus. Jesus nos fez a todos nós co-herdeiros e das bênçãos celestiais, de tudo quanto você possa observar de bênçãos de Deus, não só para Abraão. Obviamente que há muitas coisas que são particulares ao povo de Israel, ao povo judeu. Não entraremos aqui nesse mérito, não é o contexto, mas nós queremos mergulhar dentro do contexto
do que é necessário para termos, e podemos observar aqui através da vida de Isaac, também de Jacó, mas de Isaac, como podemos desenvolver essa garra espiritual. Você pode fechar os seus olhos por um minuto, vamos orar. Senhor, nós te agradecemos por tudo quanto tu já fizeste até aqui, pela tua presença, Senhor. Pois onde dois ou mais se reúnem em teu nome, ali tu estás. Continua no teu lugar de honra, Senhor, pois tu és a razão de estarmos aqui. Este culto é para ti. E agora, Senhor, sentamos aos teus pés para aprender de ti, Senhor, daquilo que através do relacionamento, Senhor, que tu tens com os teus filhos desde Abraão, nós podemos, através da vida de Jacó, de Isaac, ou de qualquer homem e mulher de Deus, aprender, Senhor. Assim, Senhor, também nós nos colocamos como filhos de Deus, na tua presença, para recebermos, Senhor, as tuas palavras escritas nas tábuas de carne dos nossos corações, para que venhamos, Senhor, a alcançar a estatura e varonilidade, a tua estatura e varonilidade, Jesus. É o que te pedimos, que o teu nome, Senhor, seja glorificado e exaltado em nosso meio. Que a tua presença, Senhor, seja manifesta de tal maneira que ninguém venha sair daqui da mesma forma que entrou, mas todos, Senhor, sejam transformados de glória em glória, de vitória em vitória, para a honra e glória do teu santo nome. É o que nós te pedimos. Como teu servo, teu sacerdote, eu me declaro como um vaso vazio em tuas mãos. Te peço, Senhor, usa-me da maneira que te agrada, que eu venha dizer aquilo que, tão somente aquilo que tu desejas, que seja para a edificação do corpo, da igreja, de cada um de nós. É o que eu te peço em nome de Jesus. E em nome de Jesus também que eu ordeno tudo que tenha vindo do inferno por um caminho, por sete caminhos, bata em retirada e vá para onde Jesus determinar. Nós declaramos cada vida aqui separada pelo sangue do Cordeiro, selada pelo Espírito Santo da promessa, para o cumprimento da vontade de Deus, das promessas de Deus na vida de cada um. É o que nós declaramos, pedindo em nome de Jesus, pelo poder que há no sangue de Jesus, e em nome de Jesus agradecemos. Pai Celestial, amém e amém, e aleluia. Como eu dizia, nós vamos ver a importância da perseverança e da mentalidade de crescimento para desenvolvermos a garra espiritual. É interessante quando você faz um zoom out dessas passagens do livro de Gênesis e você observa a forma de agir de cada um dos servos, Abraão, Isaac, Jacó. Quando nós muitas vezes buscamos engessar Deus em um padrão, erramos. Por que que eu falo isso? Porque dentro do contexto que está acontecendo agora em Israel, me veio à memória a lembrança de algo. Abraão não teve normalmente, em questões como essa que Isaac acabou de enfrentar, Abraão não teve a mesma postura. Você tem uma passagem, por exemplo, que é quando nós nos referimos há pouco, e Abraão deu a Melquisedeque o dízimo do despojo de uma guerra. Então Abraão foi, lutou contra cinco reis, foi resgatar seus familiares. É interessante notar isso, porque aqui dentro de um contexto de contenda, em que poderia surgir uma guerra, uma guerra entre dois povos ali, no que seja o tocante da posse daquele poço e água para os animais e etc., Isaac tomou uma outra postura. E eu não estou dizendo que uma esteja certa e a outra esteja errada, tampouco. Eu estou dizendo que nós precisamos do discernimento para discernir qual seja a vontade de Deus, porque se há algo que eu aprendi é que Deus, ele não tem nenhuma obrigação de se manifestar de uma forma padronizada ou como nós achamos que ele deve se manifestar. Quando vemos as histórias da Bíblia, há momentos em que Deus diz: essa peleja não é sua, ela é minha, vocês só vão adorar. Essa peleja, vocês só vão rodear sete vezes, quebrar os vasos e dar um brado, e o resto é com Deus. Em outras ocasiões, era mesmo para ir para a guerra. Deus se manifestava de diversas maneiras. Uma ocasião em que ele diz a Davi: aguardai na copa das árvores, quando ouvires o galopar dos cavalos,
sabeis que é a hora. Quantos estão lembrados dessas passagens? Ouço o galopar dos cavalos. Não sei se é daí que eu, Jason Lee. Acho que é dele a música. Jason Lee Jones. Enfim, Deus se manifesta de diversas maneiras diferentes em nossas vidas. Então, pouco eu quero trazer aqui algo como um padrão, trazendo para você uma forma engessada. Mas eu quero te trazer alguns princípios que são muito importantes nas diversas ocasiões, seja na ocasião em que Abraão agiu de determinada forma, seja através da forma como Isaac agiu, ou como Jacó agiu, ou de geração em geração, Davi e tantos outros homens e mulheres de Deus. Normalmente, por padrão, nós temos o quê? Buscar ao Senhor, buscar a sua direção, ou a sua vontade, ter sempre presente o quê? O seu propósito, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, sabendo que as demais coisas serão acrescentadas. Entretanto, nós podemos observar na vida de todos os homens e mulheres de Deus bem-sucedidos e que demonstraram uma garra espiritual, seja para a guerra ou até mesmo para a paz, como é o caso aqui de Isaac, algumas características importantes. Note que eles cavam, né, Isaac e seus servos, cavam os poços de água que cavaram nos dias de Abraão, ou seja, já eram poços que existiam, mas que inimigos do povo de Israel, na ocasião os filisteus, taparam com pedras, né, tamparam e fecharam aqueles poços. Então, uma vez cavado o poço, acesso à água, vem outros contender por aquela água. Você já parou para se perguntar, não sei se você fica fazendo essas viagens na maionese, ou só eu, o poço estava lá ou não estava? Sim, o poço estava lá. Aí Isaac vai lá com seus servos, cava, tem acesso à água. Aí os outros que não cavaram vêm e dizem, não, essa água é nossa. Mas se era de vocês, por que não cavou? Está entendendo? Era uma situação ou não era uma situação de conflito? Ou propensa para um conflito? Porque a primeira coisa que eu e você pensaríamos, peraí, o poço estava aqui esse tempo todo, vocês não cavaram, agora que a gente veio e fez todo o serviço, vocês vêm dizer que a água é de vocês? Mas a atitude de Isaac foi ir dando nomes, eu também não vou entrar dentro no contexto dos nomes aqui de cada um dos poços, porque não é esse o propósito esta noite, mas tem princípios, tem ensinamentos espirituais até nisso. Mas o fato é que ele vai de poço em poço, até que ele encontra um poço em que eles têm pacificamente acesso à água. Você observou isso quando leu comigo, amém? E aí eu te pergunto, foi necessário perseverança? Sim ou não? Talvez até mais, né, do que numa situação de conflito, em que muitas vezes se parte para o conflito, porque para além da perseverança houve muita paciência. Então a perseverança, ela é algo muito necessário, não só em situações de conquista, como foi nos casos, ou no caso que nós nos referimos na vida de Abraão, ou em tantos outros casos, como também na vida de Isaac, que normalmente seguiu o caminho da paz e também precisou ter perseverança e muita paciência, mas alcançou o seu objetivo. Ele conseguiu, ele foi bem sucedido no seu intento. Agora, há pouco eu me referi à mentalidade de crescimento de Jacó, em que Jacó, nos dízimos e ofertas, ele disse, de tudo quanto me deres. Ele tem uma mentalidade do acesso a um crescimento na sua vida financeira, na sua vida material, e ele faz ele assume esse compromisso, ele tem essa promessa com Deus de que daria o dízimo de tudo quanto Deus lhe desse. Agora, aqui também no texto que nós acabamos de ler, há implícito no nome de um dos poços
que é o Riobote. Esse nome aponta para o significado de alargar, porque agora o Senhor alargou os nossos caminhos, porque agora o Senhor alargou o nosso espaço nesta terra, porque agora crescemos. Versículo 22: porque agora nos alargou o Senhor e crescemos nesta terra. Há um reconhecimento da mão do Senhor sobre a sua vida para alargar o espaço, para alargar as possibilidades de sucesso e para dar crescimento. Agora, dentro desse contexto, o que é que eu quero que você entenda? Para que eu e você venhamos a ter sucesso nas nossas vidas, em diferentes áreas de nossas vidas, nós vamos precisar de garra. Agora, o que é a garra? Nós temos chamado isso de garra. Eu tenho meditado ainda a respeito de algo que me veio ao coração, de a gente implementar um estudo na igreja, algo chamado como pelotão de garra, algo parecido, porque de fato eu percebo que a garra é algo que pode ser desenvolvido. Dentro dos parâmetros da garra espiritual, nós já falamos do esforço, em que Deus se dirige a Josué e diz: esforça-te e tem bom ânimo, esforça-te e tem bom ânimo. Nós vimos o quanto o esforço é mais importante até do que o talento, às vezes inversamente proporcional. As pessoas têm sucesso mais pelo esforço do que pelo talento. Deixa eu explicar o que eu acabei de falar. Muitas pessoas bem-sucedidas vão ser mais bem-sucedidas não pelos seus talentos, mas pelo seu esforço. Ao passo que muitas pessoas que têm muito talento acabam por não ser bem-sucedidas, porque se acomodam no seu talento. Falamos sobre isso já e usamos, por exemplo, como exemplo, atletas no mundo do futebol. Quantos que você conhece muito mais talentosos que outros, que você vê que a marca dele é uma garra, é uma marca de se esforçar e ter bom ânimo para conquistar. E tudo isso nós podemos transportar como exemplo à nossa vida espiritual, sabendo que as armas da nossa milícia não são carnais, mas espirituais. Precisamos entender e desenvolver essa garra espiritual. Por isso é tão importante que eu e você venhamos a compreender que dentro deste exemplo que nós acabamos de ler, da vida de Isaac, existem a perseverança. Mesmo que eles houvessem cavado uma vez e quisessem tomar aquilo que eles haviam acabado de alcançar, ele perseverou. Pela via da paz, ele buscou outro poço e foi de novo cavar. E depois de novo a contenda, e ele foi de novo em paz atrás de outro poço, até que o Senhor alargou os seus espaços, o Senhor o fez crescer naquela terra. E a melhor forma de eu e você desenvolvermos, ou uma das melhores formas de desenvolvermos essa garra espiritual, para além da compreensão de que é necessário nos esforçarmos, é entendermos que vamos precisar de perseverança e de uma mentalidade de crescimento. Agora, o que que a palavra de Deus nos ensina sobre isso? Bom, antes de mergulharmos aqui em alguns outros versículos bíblicos para que possamos compreender, nós podemos extrair algumas lições daquilo que nós acabamos de ler na vida de Isaac. Primeira lição: você cresce em resposta aos desafios. Pela via da guerra, sendo na época a vontade de Deus que Abraão assim o fizesse, Abraão cresceu. Pela via da paz, Isaac, enfrentando os desafios, também cresceu. Então você cresce através de uma resposta aos desafios. Hoje, o que é bem claro para nós enquanto cristãos, a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra principados, potestades, forças malignas das regiões celestiais. E ainda assim, não deixa de ser um desafio, porque muitas vezes nós estamos empreendendo
dentro dos propósitos de Deus, nós estamos nos esforçando para cumprir a vontade de Deus, o chamado de Deus. Nós estamos buscando fazer conforme o reino de Deus na terra, e enfrentamos lutas, batalhas, contendas, são espirituais, muitas vezes através das pessoas também envolvidas, mas o fato é que é principados e potestades, e você então encara isso como o quê? Um desafio. Então, na verdade, o desafio que irá gerar o crescimento. E aqui entra um porém, que eu quero te levar a refletir. Se você estivesse no lugar de Isaac, o que você faria? Alguns talvez diriam: ah, eu ia para a guerra igual Abraão. Pois é, aqui está o segredo de saber qual é a vontade de Deus. Qual é a vontade de Deus? Mas o foco da minha pergunta não é se você iria para a guerra ou se você seguiria o caminho da paz. O foco da minha pergunta é: você perseveraria? Porque de um jeito ou de outro, é preciso perseverança. Então, é algo que eu já mencionei aqui, já não lembro em qual culto, algo que é extremamente importante, é nós discernirmos o que é ameaça do que é desafio. Na verdade, a melhor forma de nós crescermos espiritualmente é encarando, ainda que sejam ameaças, como desafios. Porque a nossa resposta a ameaças, ou a nossa reação a uma ameaça, é diferente da nossa reação a um desafio. Nós vimos isso quando falamos há algum tempo aqui, já não lembro quando, em que se foi num culto de quarta e domingo, mas a reação de Davi frente a Golias e do restante do exército de Israel, ou seja, todo o exército estava sendo desafiado por Golias, mas todo o exército estava entendendo como uma ameaça, ao passo que Davi, um pastor de ovelhas, entendeu aquilo como um desafio e aceitou o desafio. Por vezes em nossas vidas, nós vamos precisar escolher entre encarar situações como ameaça ou como desafio. Vamos precisar de discernimento para saber se devemos ir para a guerra ou buscar o caminho de paz. Mas invariavelmente, aceitando o desafio, vamos precisar de perseverar. A perseverança, ela é essencial. E o que nós vemos aqui, Isaac perseverando, poço após poço, até que o Senhor venha largar os seus espaços, até que o Senhor venha lhe dar um lugar de crescimento na terra. Então, quando você vê o fracasso como desafio, como assim o fracasso? Para muitos, a postura de Isaac seria uma postura de um fracassado. Como assim, Isaac? Vocês cavaram o poço. Por direito, o poço é de vocês. Mas ele estava determinado a ter paz, direcionado por Deus. Depois, se você for ler antes do capítulo 26, você vai entender. E o fato é que ele precisou perseverar, mas foi um aparente fracasso. Cavar o primeiro poço, alcançar a água e perder pelo inimigo, foi um aparente fracasso. Então, quando você não encara o fracasso como permanente em sua vida, ou como um fracasso determinante para a sua vida, você abre caminho para perseverar no desafio. Em outras palavras, precisamos encarar situações, ainda que de ameaça, como desafio. Por quê? Porque temos Deus ao nosso lado.
porque não lutamos as nossas guerras sozinhos, porque o Senhor mesmo prometeu: eis que estarei convosco até a consumação dos séculos. Ainda que o teu pai e tua mãe te abandone, eu jamais te abandonarei, diz o Senhor. Então o Senhor é contigo, o Senhor te chama, como chamou a Josué, para se esforçar, ainda que você venha enfrentar lutas, ainda que você venha a se confrontar com aparentes fracassos ou verdadeiros fracassos, você vai precisar perseverar no Senhor, se esforçar no Senhor. Eu falei de uma ocasião em que Davi encarou a Golias como um desafio, e você sabe o fim da história, ele venceu. Mas houve uma ocasião em que, se não me engano, em Ziclag, ele e seus homens, tendo ido para a guerra, os inimigos atacaram a cidade onde eles viviam e levaram mulheres e crianças. Quantos estão lembrados? E ao chegar e encontrar toda aquela situação caótica, Davi enfrentou uma situação complicadíssima, porque os seus homens pensavam em apedrejá-lo. Está relatado na Bíblia. Entretanto, o que Davi fez? Há um versículo em que a chave daquilo que nós estamos falando é a chave do sucesso, porque depois eles vão adiante, perseguem os inimigos e resgatam as mulheres e crianças. Diz que Davi se esforçou no Senhor. Davi se esforçou no Senhor e buscou saber no Senhor qual era a sua vontade. Davi pergunta: Senhor, devemos ir contra os inimigos e buscar as mulheres e crianças? E o Senhor deu a direção que sim, que fossem. E assim eles foram. E ainda que tendo vindo da guerra, cansados, eles precisaram se esforçar, não só no Senhor, mas se esforçar fisicamente. Eles precisaram percorrer uma longa jornada, tendo vindo da guerra, todos esperando chegar em casa e descansar. Não, não é hora de descansar, esquece agora as pedras, a gente tem que ir resgatar a nossa família. Eles precisaram ir além, mas ele se esforçou no Senhor, e Deus lhe deu a vitória. Você pode aplaudir ao Senhor por isso? Em outras palavras, Davi se recusou também a aceitar o fracasso como uma condição permanente. Davi sabia que o seu socorro estava no Senhor, e ele buscou o Senhor, ele se esforçou no Senhor. É o que devemos fazer diante de fracassos, ou aparentes fracassos. E eu chamo de aparentes fracassos porque muitas vezes é o que é, aparente fracasso. Nada mais é do que Deus te treinando, te capacitando, dentro de um contexto de crescimento espiritual. Então, essa é a primeira lição. Você precisa desenvolver uma resposta aos desafios, uma resposta que te gere crescimento. Em outras palavras, você precisa encarar fracassos como desafios para continuar, para perseverar, para se esforçar no Senhor, até que você veja a sua sorte, ou a sua sorte ser mudada pelo Senhor. Segunda lição: se a primeira lição é encarar os fracassos como desafios, a segunda lição é estar preparado para os fracassos. E uma das coisas que nós normalmente não fazemos é estar preparados e fazer o que Isaac fez. Então vamos lá, o que Isaac planejou? Vamos cavar um poço e vamos ter água. E foi o que eles fizeram. Cavado o primeiro poço, veio a situação da contenda e um fracasso, porque eles deixaram de ter a posse do poço, uma vez que eles decidiram não guerrear. E o que ele fez em seguida? Ele desistiu? Não, ele perseverou. O que me faz entender que talvez, aqui eu especulo, ele já estivesse preparado para isso, porque ele já tinha um plano: vamos cavar outro poço.
Em outras palavras, se os planos não derem certo, reformule os planos, mas siga adiante, persevere. Teste as suas melhores ideias. Busque se esforçar no Senhor. Se coloque diante de Deus para entender o seu fracasso. Se coloque diante de Deus para entender o que deu errado, o que eu poderia ter feito diferente. Se as suas melhores ideias fracassarem, veja onde você pode estar errado e comece de novo com as lições que você aprendeu. A isso se chama crescimento espiritual. A isso se chama crescer espiritualmente, através da perseverança. Então nós precisamos ter uma atitude de disposição para encarar desafios, entendendo que eles vão nos levar a um crescimento espiritual. Nós precisamos ter a atitude de desejar crescer espiritualmente através dos sucessivos desafios e até mesmo fracassos, e entender que Deus opera através dessas coisas para que venha forjar nosso caráter, para que venha forjar quem nós somos nele. Ou seria algo difícil para Deus? Não há nada impossível para Deus. Você já parou para perguntar, ou se não parou, pare agora por um minuto. Deus não podia ter dado o primeiro poço a Isaac de forma pacífica? Sim ou não? Sim. Deus poderia ter dito para Isaac: Isaac, não aceite isso não, vai para a guerra que o poço é teu. Sim ou não? Sim. Essa é a parte que muitas vezes nós falhamos em discernir a vontade de Deus. Falhamos em encarar fracassos como um abandono de Deus, quando Deus está nos forjando através dessas situações para que venhamos a crescer espiritualmente, para que venhamos a perseverar, para que venhamos a ser forjados segundo a imagem e semelhança de Jesus Cristo e do próprio Deus. Então nós já tivemos aqui, desde a primeira pregação a respeito de guerra espiritual, uma grande ideia a partir do capítulo 10 do livro de Hebreus, que eu vou pedir para projetar aí rapidinho, Michael. Vamos ver aqui alguns versículos para que você venha a entender a importância da perseverança para o crescimento espiritual. Hebreus 10, versículo 35. Vamos ler até o 39, tá? Não rejeites, pois, a vossa confiança. Só que já seria tema para uma outra pregação. Confiança, que tem grande e avultado galardão. Confiança em quem? Em Deus, obviamente. Versículo 36. Ah, desculpa, põe na versão NVI, que é a versão AR que vai chamar de... Vocês precisam perseverar, preste atenção, de modo que quando tiverem feito a vontade de Deus, recebam o que Ele prometeu. Deus prometeu a terra a Abraão, Isaac, Jacó, sim ou não? E a sua descendência, sim ou não? Deus disse que ia ser tudo fácil? Não. Eles precisariam encarar o quê? Inimigos, desafios. Mas para poder encarar os desafios, eles seria necessário perseverar, de modo que tivessem feito a vontade de Deus e recebessem o que Ele prometeu. Então existe o componente de se esforçar para saber a vontade de Deus, de manter a confiança nele, de encarar os fracassos como desafios para o teu crescimento, até que você venha receber o que Ele prometeu. Não é automático, não é da noite para o dia, não é no estalar de dedos. É uma caminhada. Jesus é o caminho. Jesus é o caminho. Ele é o caminho. Caminho, verdade e a vida. Versículo 37. Pois em breve, muito em breve, aquele que vem virá e não demorará. Vamos até o 39. Mas o meu justo viverá pela fé.
e se retroceder, não me agradarei dele. Nós, porém, não somos dos que retrocedem e são destruídos, mas do que, dos que creem e são salvos. Em outras palavras, Deus prova a nossa fé. Deus nos quer num caminho de crescimento. É preciso perseverar de modo que, quando tivermos feito a vontade de Deus, recebamos o que Ele prometeu. O livro de Hebreus vai falar da galeria da fé, daqueles que precisaram perseverar. O livro de Hebreus vai falar como Abraão, contra a esperança, creu. Romanos 5, versículo 3 e 4, também na versão NVI, vamos ler. Esse aqui, o crente, se olhar bem, não vai gostar muito, mas são os desafios. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz o quê? Perseverança. Ora, se a tribulação produz perseverança, Deus vai permitir, porque Ele quer que nós perseveremos. Versículo 4. A perseverança, deixa eu ler de novo, volta no 3, que eu quebrei a leitura. Eu vou ler e depois você continua direto. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança. E a perseverança, 4, filhão. E a perseverança, um caráter aprovado. E o caráter aprovado, esperança. Veja como Deus trabalha através de circunstâncias de nossas vidas. Situações que muitas vezes nós entendemos como tribulações, como motivo de queremos chutar o pau da barraca, de pedir para sair, de acharmos que Deus nos abandonou, de acharmos que não vale mais a pena. Não vale a pena, eu cavo um poço e vem alguém e toma o poço. Eu vou cavar outro poço, vem de novo e toma. A terceira vez vai ser a mesma coisa, eu vou parar por aqui, eu não vou mais cavar poço. Foi o que Isaac fez. Não, ele perseverou. Ele encarou como um desafio. Vamos adiante. Até que a vontade de Deus se cumpriu. Até que o Senhor alargou e cresceu naquela terra. E Deus então vem e o visita e traz de novo a promessa de Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Assim como Isaac não desistiu de cavar poços, mesmo quando encontrou oposição, mesmo quando enfrentou aparentes fracassos, tendo perdido os primeiros poços para aqueles outros que contenderam com ele, ele continuou. Assim como Abraão, que não desistiu, pessoas como eu e você, com garra espiritual, não desistem facilmente diante das dificuldades. Continuamos a trabalhar duro, aprender com os fracassos, aquilo que temos como lições de onde aparentemente fracassamos, ou mesmo fracassamos, e continuamos a nos esforçar no Senhor para alcançar os seus objetivos, a vontade dEle. Portanto, a ideia da perseverança está ligada ao crescimento. Abraão cresceu, cumprindo a vontade de Deus, encarando os seus desafios com perseverança. Isaac cresceu, encarando os desafios com perseverança. Portanto, a ideia da perseverança está totalmente ligada a um crescimento. Isaac cresce. Riobote, o nome do último poço, onde a vontade de Deus se cumpriu, porque ele perseverou. Você vai perseverar, seja nos negócios, seja na sua vida profissional, seja na sua vida ministerial, seja no seu casamento, nos seus relacionamentos, à medida que você perseverar, que você encarar os problemas, as dificuldades, as tribulações como desafios, com confiança em Deus, sabendo que Deus está trabalhando no teu caráter para que você cresça espiritualmente, mas que no fim você receberá aquilo que é a vontade de Deus. Você pode aplaudir ao Senhor por isso?
Para terminar, Tiago capítulo 1, versículo 2. Também na versão NVI, por favor, Michael. Tiago capítulo 1, versículo 2. Vamos ler até o 4. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança, e a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Eu falei que nós íamos até 4. Maduros e íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. A perseverança deve ter a sua ação completa. Quando o texto nos diz de uma perseverança com ação completa, é a ideia do que nós também vemos no contexto de Isaac. A perseverança até ver cumprida a vontade de Deus. De recomeçar, de cavar de novo os poços, a capacidade de persistir diante das dificuldades, mantendo o foco, como o apóstolo Paulo disse, prossigo firme para o alvo. Você deve prosseguir firme para o alvo. Há coisas que Deus prometeu na sua vida e que vão se cumprir, tenha confiança. Mas antes você vai precisar ser provado pelas tribulações para amadurecer, para alcançar o caráter, como nós acabamos de ler, o caráter de Deus, o caráter de Jesus Cristo. É fundamental que tenhamos a capacidade de perseverar e persistir diante de tribulações, de fracasso, considerando eles desafios em nossas vidas, com a mentalidade de crescimento espiritual, sabendo que Deus está trabalhando em nossas vidas. Esses versículos, eles falam da importância da perseverança. Mas algo que está implícito no versículo 4 do Tiago 1, deixa aí para a gente observar isso, já vamos terminar. É que ela deve ter uma ação completa. Amados, a ação completa demanda tempo. E sem tempo, não pode ser chamado perseverança. Sem obstáculos, sem dificuldade, sem tribulação, é o mamão com açúcar de Deus, que Deus também faz. Ele nos dá uns carinhos de vez em quando, sim ou não? Essa peleja não é sua. Você só vai adorar. Oh, aleluia, como é bom. Mas nem sempre será assim. E até para entender que a peleja é de Deus e que a gente só deve adorar, é preciso perseverar e confiar e ter um caráter maduro, para saber esperar que se cumpra a vontade de Deus, esperar o tempo de Deus em nossas vidas. Esses versículos falam da importância da perseverança ao longo do tempo, da busca da vontade de Deus e de um crescimento espiritual. E eles podem ser totalmente aplicados aqui ao contexto de Isaac. Isaac, assim como Abraão, poderia estar na galeria da fé nesse mesmo contexto. Mas ele também nos traz um outro exemplo. E eu quero terminar falando de um exemplo de Isaac na sua mocidade. Eu não sei se você sabe, mas quando Deus pede Isaac a Abraão em sacrifício, ele era um jovem adolescente. E ele já entendia o contexto do sacrifício. E se você lembrar bem, Abraão e Isaac estão indo para o monte, deixam os seus servos e vai só Abraão e Isaac. Em um determinado momento, Isaac vira para o seu pai: pai, temos a lenha, mas onde está o sacrifício? E ele era o sacrifício. Abraão, num ato de fé e perseverança e confiança em Deus, maduro, de um caráter provado por Deus, ele fala: Deus proverá para si o cordeiro. Onde está o cordeiro, pai? Deus proverá para si o cordeiro. E então,
Isaac sobe com seu pai. E pare para pensar por um minuto. A Bíblia não nos mostra uma sequência desse diálogo de Isaac, mas Isaac, tendo visto que não havia um cordeiro, e tendo perguntado ao seu pai, eu te pergunto, ele não terá continuado o diálogo com seu pai no momento do sacrifício? Porque Isaac foi posto sobre o altar e Abraão estava pronto a sacrificar Isaac. Mas algo que me chama a atenção é que Isaac também confiou no seu pai. Isaac se rendeu, sendo um jovem. E você sabe que Abraão, de idade avançada, sendo um jovem adolescente, ele poderia vazar na braquiária, nem que fosse sair correndo. E por que que eu digo isso? Porque isso tipifica o nosso Senhor Jesus Cristo. Deus proveu para si o cordeiro, Deus deteu Abraão, porque Isaac tipificava a Jesus Cristo. E Deus proveu para si o cordeiro, não só naquele momento, no lugar de Isaac, mas no meu e no seu lugar. E esse cordeiro, ele perseverou e foi até o fim. Esse cordeiro, assim como Isaac, ele se entregou para o sacrifício. Eu estou dizendo de Jesus Cristo. Eu estou falando do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eu estou falando daquele que se calou diante dos seus acusadores, porque se ele abrisse a sua boca, ele teria que ser liberto, porque ele esteve o tempo inteiro inocente. Baixa a tua cabeça e fecha os teus olhos. Deus está falando com vidas aqui hoje. Talvez você que assista essa palavra, ainda que gravada, você tem se sentido só, desanimado, tem pensado em desistir. E Deus marcou esta noite para te marcar com a fé, um dom de Deus, uma confiança nele, e te trará uma marca, também uma garra espiritual, assim como tantos outros homens e mulheres de Deus. Você irá perseverar até que se cumpra a vontade de Deus na sua vida. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. O que ele prometeu, ele vai cumprir. As tribulações, as situações de dificuldade, os fracassos que você tem enfrentado, tem sido para te preparar, para te forjar. Talvez alguns porque você tenha cometido erros. Deus não te chama para desistir, mas para perseverar. Tendo seu caráter forjado, você deve continuar confiante nele, sabendo que o sangue de Jesus derramado na cruz te purifica de todo mal, de todo pecado. É o sangue do Cordeiro que tira o pecado do mundo, que te dá acesso ao trono da graça, a fim de que encontres socorro no momento oportuno. E assim como Davi, você possa se esforçar no Senhor e receber uma força que vem dele. Você possa buscar no Senhor, perseverar, se esforçar no Senhor de tal maneira que ele te dê asas como águia. Você corra e não se canse, que você caminhe e não se fatigue, mas que essa perseverança venha te fazer andar, caminhar, milha após milha, e uma milha após outra. E se alguém te obrigar a andar mais uma milha ao seu lado, você andará. No poder, no nome de Jesus. Deus também marcou um encontro para marcar a sua vida. Como nunca antes você foi marcado, para te dar acesso ao reino de Deus,
para que você possa ter uma vida eterna ao lado do Pai. Isso só pode ser feito dando um passo, um primeiro passo de uma jornada da vida, de uma longa caminhada, em que você crescerá espiritualmente, que você verá as vontades e os propósitos de Deus se cumprindo na sua vida. Mas para isso você precisa dar um primeiro passo e entender que Jesus Cristo, Ele também perseverou, Ele foi até o fim pela sua vida, para que você tenha o seu nome escrito no livro da vida e a vida eterna. O que nenhum homem poderia fazer, Isaac não poderia cumprir com os requisitos, Jesus fez. Deus nos deu o seu filho unigênito, ele nasceu de uma mulher virgem, ele foi concebido pelo Espírito Santo, e ainda sendo Deus, ele se humilhou, tomou a forma de um homem e obedeceu, ele perseverou, confiante no Pai até o fim. Ele enfrentou os seus acusadores, ele enfrentou a perseguição, ele enfrentou as calúnias, difamações, ele enfrentou o abandono, ele enfrentou tudo isso, encarando como um desafio para o resgate da minha vida e da sua, para que tenhamos a vida eterna ao lado do Pai, para que tenhamos os nossos pecados perdoados, porque todas as coisas se purificam pelo sangue, e nós somos purificados pelo sangue de Jesus, derramado na cruz do Calvário. Quando você compreende e aceita isso, quando você se rende confiadamente, assim como Isaac se rendeu, quando você se rende ao Senhorio de Jesus Cristo, você tem o seu nome escrito no livro da vida, você tem a vida eterna. Esse é o primeiro passo, e crendo com o seu coração, você confessa com a sua boca, porque o mais difícil Jesus já fez, se entregar na cruz do Calvário, se entregar na cruz do Calvário. Por isso que você precisa fazer esta noite, é dar apenas um pequeno passo rumo a uma caminhada espiritual em que Deus irá te marcar com uma garra espiritual, uma perseverança, uma fé vinda dos céus sobre a sua vida. Você vai desenvolver o seu caráter, crescer espiritualmente, confiando no Pai, confiando no Senhor Jesus. Essa palavra que é para você, você sabe que essa palavra que é para você, coloca a mão no seu coração. Você que sabe que Deus está falando contigo esta noite, talvez você ouça essa palavra ainda aqui gravada. Onde você estiver, se você puder, você que sabe que essa palavra é para você, coloca ela no seu coração. Aleluia. Repita assim comigo: Senhor Jesus, eu te reconheço como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eu te reconheço como o Verbo vivo que se fez carne, como Filho unigênito do Pai. Eu te reconheço como meu único e suficiente Salvador. Eu te reconheço como Messias, o Filho de Deus, o meu Senhor. E eu entrego a minha vida em tuas mãos. Deixa eu orar por você que fez essa oração agora. Senhor Jesus, nós te agradecemos porque sabemos que é a festa nos céus quando alguém se rende ao Senhorio do teu Filho amado, nosso Senhor Jesus Cristo. E nós também nos alegramos como igreja, porque vemos cumprido o propósito da igreja na terra, de ir pregar o Evangelho, fazer discípulos em teu nome. Recentemente, Senhor, tivemos um batismo, batizamos vidas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, vidas que têm os seus nomes escritos no livro da vida e que têm entendido e crescido espiritualmente. Aqueles que esta noite, Senhor,
também se rendem a Ti, Senhor, venham também se render a esse processo de crescimento, e a presença do Teu Espírito Santo seja com eles desde já, e a eles sensíveis, Senhor, à voz do Teu Espírito Santo, a Tua direção e a Tua vontade, Senhor, que eles possam se sentir seguros, entendendo também que a igreja, Senhor, é um lugar, Senhor, de onde eles podem encontrar, Senhor, conforto, onde eles podem encontrar direção, onde eles podem estar junto a águas tranquilas e verdejantes pastos, ainda, Senhor, que eles possam vir passar por tribulações, tenham desafios em suas vidas, e até, Senhor, possam ter ainda que enfrentar fracassos, Senhor, que esse seja um lugar, Senhor, de crescimento para a vida deles, assim te pedimos, Senhor, em nome de Jesus. E que, Senhor, em nome de Jesus Cristo, cada uma dessas vidas que hoje se rendem, Senhor, a Ti, Senhor, possam experimentar da Tua boa, perfeita e agradável vontade. Que se complete a Tua boa obra na vida de cada um deles, Senhor. Que eles jamais percam, Senhor, de vista, Senhor, a Tua vontade, Senhor, o Teu propósito, Senhor. Que eles estejam preparados, Senhor, com esta marca no dia de hoje, Senhor, para caminhar, Senhor, andar mais uma milha e outra após outra, perseverar, Senhor, e encarar, Senhor, cada situação como um desafio, confiantes em Ti, a fim, Senhor, de que se cumpra, Senhor, a obra, Senhor, completa da tua vontade, através da perseverança na vida desses, Senhor. Traz, Senhor, a esperança, Senhor, no coração de cada um deles, Senhor. Traz a fé, Senhor, de tal maneira, Senhor, que eles venham em todo o tempo, Senhor, poder se esforçar em Ti, e que eles possam experimentar, Senhor Deus, das asas para voar como águias acima das circunstâncias, eles possam correr, Senhor, e não se cansar, caminhar e não se fatigar, e que em nome de Jesus Cristo, Senhor Deus, como uma marca espiritual sobre a vida deles, Senhor Deus, eles venham a encontrar esse lugar de crescimento em suas vidas, seja qual for a área, Senhor, da vida que eles desejam crescer, Senhor, que estando alinhada com os Teus, com Tua vontade, com o Teu reino, Senhor, traz, Senhor, como sinal, assim como trouxeste na vida de Isaac, Senhor, através do rio Obote, traz também na vida de cada um dos Teus filhos e filhas, mas que em nome de Jesus, Senhor Deus, cada um dos Teus filhos e filhas, não só aqueles que se entregam, mas aqueles, Senhor, que já vivem, Senhor, uma caminhada contigo, que já tem caminhado, Senhor, longas distâncias, que já tem talvez se encontrado cansados, fatigados, sobrecarregados e aflitos, Tu possas trazer o Teu renovo, Senhor, e que eles possam perseverar até encontrar esse lugar, Senhor, em que o Teu alargar vem sobre a vida de cada um dos Teus filhos, em que as Tuas promessas se cumprem, e que neste caminho, Senhor, eles estejam marcados por esta palavra, Senhor, entendendo que Tu estás trabalhando, Senhor, nos seus caráteres, Tu estás trabalhando no caráter de cada um de nós, para que venhamos, Senhor, a alcançar a estatura e varonilidade de Cristo Jesus, mas também, Senhor, aquilo que Tu prometeste para cada um dos Teus filhos, os Teus propósitos, Senhor, a Tua vontade, em nome de Jesus, Senhor, nós assim oramos e já Te agradecemos, Senhor, por tudo quanto nós já recebemos, porque sabemos, Senhor, que aquilo que Tu prometeste, Tu irás cumprir a Seu tempo na vida de cada um, Senhor, em nome de Jesus, nós Te agradecemos, amém e amém. Aplauda ao Senhor, dê a Ele toda a honra e toda a glória. Vamos adorar ao Senhor, amados, de pé no seu lugar. O Espírito Santo habita em meus louvores, Deus é entronizado em nosso meio. Se apresente diante do Senhor hoje, traga aquilo que tem sido motivo de desesperança para ser substituído por uma esperança que está no teu Deus, uma esperança e uma confiança no Pai que prometeu irá cumprir, Ele irá cumprir, Ele irá cumprir com a sua vontade, com a vontade dEle na sua vida, Ele irá cumprir com os propósitos dEle na sua vida. Se levante como um guerreiro, como uma guerreira. Se levante para receber da parte do Senhor essa marca de uma garra espiritual, de alguém que se esforça para encarar os desafios, que não teme, mas que confia no Senhor, porque os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, não serão abalados, mas permanecerão, perseverarão para sempre. Persevere, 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 confie no Senhor, confie no Senhor,
Ele está aqui, Ele quer te marcar esta noite. Se você precisa de uma oração, eu te convido a vir à frente. Nós queremos orar pela sua vida. Mas saia daqui confiadamente, saia daqui certo de que o Senhor está contigo e que você poderá viver tudo que Ele prometeu. Você ainda verá se cumprir na sua vida, em nome de Jesus. Adoremos ao Senhor. Se essa palavra é para você, se você sente no coração, deseja, vontade de receber uma oração, vem aqui à frente. Jesus, tu és Jesus.
só tu és santo, só tu és santo, não há outro como tu, não há outro como tu, não há outro como tu. Só tu és santo, só tu és santo, não há outro como tu, não há outro como tu, não há outro como tu, não há outro como Jesus. Quero estar junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Do que há em mim, quero te ofertar mas ainda é pouco, eu sei, se comparado ao que sou apenas servo, seu amigo me tornei. Te louvarei, não importam as circunstâncias. Eu adorarei somente a ti, Jesus. Te louvarei, não importam as circunstâncias. Eu adorarei somente, somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Quero estar junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em quero te ofertar, mas ainda é pouco, sei, comparado ao que
não sou apenas cego, seu amigo me tornei. Declare! Te louvarei. Adore! Não importam as circunstâncias, o adorarei somente a ti, Jesus. Eu te louvarei. Não importam as circunstâncias, o adorarei somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Obrigado, Pai Celestial, por esta noite, Senhor, a Tua Palavra em nossos corações, Senhor. Venha sobre nós, Senhor, sobre a vida de cada um, Senhor, dos Teus filhos e filhas. Marca a Tua igreja, Senhor. Marca a Tua igreja, Senhor. Perseverança, Senhor. Te agradecemos, Senhor, pela vida do teu filho, é um exemplo de perseverança para nós, nosso Jesus, nosso Senhor. Te louvamos, Jesus, glorificado e exaltado sejas. Obrigado, Senhor, porque tu foste até o fim, tu obedeceste até a morte, morte e cruz. Mas o Senhor, o Pai, o exaltou e lhe deu um nome que está sobre todo nome. Tu ressuscitaste e vives, e estás sobre a tua igreja como cabeça. Que seja, Senhor, esta marca, Senhor, de uma igreja, Senhor, que persevera, Senhor, que vai adiante, Senhor Deus, e cumpre com a tua vontade. Nós sejamos, Senhor, parte dessa igreja, Senhor Deus, que tenha garra espiritual, Senhor, que tu tiveste para nos alcançar, Senhor. Também nós, Senhor, venhamos a cumprir com a tua vontade, é o que te pedimos, cada um de nós, e como igreja, te pedimos, Jesus, te pedimos, seja sobre nós, amém e amém. Dê a ele um forte aplauso. Aleluia. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é o nosso pastor, e em nada nos faltará. Oremos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Levanta tua mão. Que o amor de Deus Pai, doce consolação do Espírito Santo seja sobre a sua vida. Vai para um resto de semana abençoado. Que os anjos do Senhor te levem em segurança na Santa Paz. Até a próxima. Tamo junto. Sexta, turno de oração e adoração. Sábado às 17, culto Flame. Domingo, 10 e 18. Te abençoo, vá na paz, estamos juntos, até a próxima, beijo!